Comer placenta após o parto traz benefícios para a saúde? Vamos acompanhar esse VT. Olha lá. Por todo o mundo, em diferentes culturas, muitas mulheres encontram formas de guardar uma recordação de sua placenta. Umas usam o órgão como adubo para uma planta. Outras fazem o quadro da árvore da vida através do carimbo da placenta. E tantas outras consomem a placenta em cápsulas, como remédio natural. Recentemente, a apresentadora de TV e culinarista Bela Gil e a socialite Kim Kardashian apareceram na mídia falando que ingeriram a placenta, causando um alvoroço na internet. É uma prática promovida por um grupo de mães que acreditam em seus benefícios para a saúde, apesar da escassez de informações. Entre os efeitos benéficos relatados por essas mulheres, está uma melhor recuperação pós-parto, menor sangramento, chances reduzidas de sofrer depressão pós-parto e melhora acentuada na produção de leite. Antes de ingerir a placenta, é imprescindível conversar com o médico para que as providências necessárias sejam tomadas. Sem os cuidados adequados, pode ocorrer contaminação e trazer riscos para a saúde da mulher. Bom, a cena eu nunca tinha visto. Agradeço aí minha produção que fez um VT completo. E a gente convidou ele, que é ginecologista, especialista em reprodução humana, Dr. Lister Salgueiro, bem-vindo mais uma vez. Obrigado. Assunto interessante, diferente, né? Diferente. Que imagem linda, eu acho que a gente, né, pode ficar pensando que nessa imagem, mas para a gente entender, vamos começar do início então. Inclusive a gente tem uma ilustração para passar para o público. O que é a placenta? Do que ela é formada? Qual é a composição então da placenta? O embrião, quando implanta na parede do útero, ele entra, é como se fosse uma metástase de câncer, por incrível que pareça, é muito parecido. Aí ele se divide em partes. Uma parte forma a bolsa, uma parte forma a segunda bolsa, que é a vesícula vitelina, uma parte forma o embrião e a parte de trás forma a placenta. A placenta é um órgão temporário, que fica só na gravidez. Ela serve de filtro e de comunicação entre o nenê e a mãe. Ela filtra, por exemplo, certos produtos para não passar para o nenê. Uhum. Ela deixa passar coisas interessantes para o nenê. E faz esse meio campo durante a gravidez toda. E ela tem na sua composição sangue? Ela parece uma espuma. A consistência dela é de uma espuma, mais ou menos desse tamanho, assim, uma pizza pequena, digamos assim. E tem o cordão bem no meio que sai. Então, tem a face materna, que é a que gruda no útero, e a face do nenê, que é a que tem o cordão que vai levar os nutrientes. Tá aí, então entendemos, a gente tem umas imagens para ir passando para vocês e uma ilustração, mas agora a curiosidade é o seguinte, olha só, a foto é interessante, é bonito, mas estávamos aqui conversando antes de começar a pauta e aí o doutor vai contar a história para vocês. Quando a gente imagina, então, ainda a gente vai deixar para o final para dizer se tem ou não benefícios, tá? Ainda pensando o porquê, então, uma mulher consumiria, enfim, se alimentaria da placenta após dar à luz, conversando com a minha diretora, a gente falou, poxa, os animais fazem isso. Então, cachorrinho, quem já viu ali, teve uma cadela dando à luz Sim. em casa, coisa e tal, viu que os animais fazem isso. Agora, doutor, a gente não sabia, mas o doutor fez a explicação. Por que que os animais se alimentam da placenta? Os animais se alimentam da placenta para não atrair predadores, que pode comer os filhotes e ele a placenta e atacar a própria mãe. Então, no reino animal... Nos mamíferos, na maioria predadores, não tá. São todos, que também eles já entendem que se eles deixarem aquele tecido ali que é rico em tecido, em sangue, em hormônios, vai atrair um predador que pode pegar os filhotes. Pode pegar o filhote, que muitas vezes não podem sair dali, precisam ficar Exato. Ali durante um tempo. Então, no reino animal, né, esse alimento, eu achei interessante contar a história até para a gente juntar as coisas. Vamos colocar o ilustre que a gente tem na tela, então. Olha lá, tem uma ilustração interessante. Esse é o embrião implantando, né? Ele vai entrando na parede do útero, vai escavando. É um sistema fantástico. Não, tem 2.500 proteínas envolvidas no processo. Uau! E daí ele começa a se desenvolver e vai se diferenciar. Uma parte é a placenta, outra parte o nenê, outra parte o cordão. Tem várias seções, digamos assim, né? Que ele vai se modificando e ao mesmo tempo vai multiplicando, o nenê vai crescendo e tudo isso.
E olha só, uma bolsa mesmo, né? Ele fica dentro de uma bolsa. Na verdade, eu brinco sempre com as pacientes que o neném é um astronautazinho, está dentro de uma cápsula, dentro do corpo da mãe. Ai, gente. Porque nem tudo que acontece fora do corpo influencia o neném, ele fica lá bem protegido. Então, de fato, a placenta tem aí como primordial, assim, além dessa proteção e de carregá-lo, né, vamos dizer assim, formar essa bolsa, também de impedir que algumas toxinas, sim, e coisas ruins cheguem para o bebê. A placenta pesa por média um quilo e meio, dependendo do tamanho, tem 150 veias. É um sistema complexo e é temporário, é feito só para esse período da gravidez. Da gravidez, está aí. Vamos então entender. Tem forma de comprimidos, mostramos antes do intervalo. Como é que é feito o comprimido, então, manipulado, não sei, enfim, com a placenta? Eles secam, cortam em pedaços, secam ou fazem a liofilização, que é o ressecamento, retira toda a água do produto, ou faz algum tipo de manipulação, como faz em fórmulas de algumas coisas, de plantas, por exemplo, né? Tá. Faz, macera, faz uma pasta e faz um pó. O que tem nesse pó, doutor? Olha, o que sobra nesse pó? O problema da história é que toda vez que você for manipular a placenta, por exemplo, frita, assada, cortada, liofilizada, ela vai perder as características que ela tem. Hormônios que ela tem, substâncias importantes que ela tem, que servem para o funcionamento da gravidez. Então, não sei se vale a pena isso. Hoje tem empresas nos Estados Unidos que estão fazendo comprimidos de placenta. De várias, pega de várias pessoas e faz. E o que se diz, então, que tem de benefício? Tem algum estudo comprovando que pode ter benefício? Infelizmente, não. Não tem estudo comprovando? Não existe nada que diga que a placenta melhora. Porque teria que fazer um estudo assim, a pessoa comeu placenta e a outra não comeu placenta e ver se os resultados eram os mesmos, para ver o efeito placebo, digamos assim. Né? Uh-huh. Às vezes, só de ela achar que está comendo a placenta, ela vai ter uma melhora. Mesmo que seja assim, a quantidade de hormônios que tem na placenta seria suficiente para ela ter um bem-estar talvez um dia ou dois, porque não é uma quantidade grande, então não faria esse benefício todo para a gravidez. Então, essa é mais uma coisa que chegou... A informação antes da verdade na internet, digamos assim. Né? Tá. Não é para não causar polêmica. Porque tem muitos grupos, porque Facebook, tem muita coisa, gente, sim. E tem muita gente comendo mesmo. A gente viu ali, comendo crua, né? Crua, é um horror, parece uma esponja. Nasceu, cortou, comeu. Interessante. Mas não tem benefícios médicos. Cientificamente não está comprovado. Perguntinha do público na tela, olha lá. Regina, um beijo, obrigado. O que é feito com a placenta no hospital após o parto? Essa pergunta é bacana. Normalmente ela é descartada, jogada fora. Nós fizemos uma época, nós fizemos o estudo da placenta, então a gente guardava para estudar a quantidade, o peso, proteína que tinha. Era um estudo sobre o funcionamento da placenta, mas normalmente elas são descartadas. Descartadas. Material de lixo hospitalar. E tem outro detalhe, né, gente? Se você compra manipulado, se as empresas estão fazendo de placenta, então, assim, são placentas. Aí você toma um comprimido de uma que nem era a sua placenta. Esse é o problema. Não, é, então, não era aquilo, não era seu, né? No caso da Bella Gil, que a gente mostrou até da Kim Kardashian e tal, ela ingeriu a do filho, ingeriu a dela e deu pro filho também consumir. Aí, doutor, a gente entra numa outra questão. Esse é o problema. Isso é um problema. Fazer isso após o nascimento tem riscos. Então, aí o que acontece? A Central de Doenças Contagiosas dos Estados Unidos, chama CDC, em Atlanta, recomenda que não se faça isso por causa do risco de contaminação. Já teve uma criança que morreu por septicemia, porque tinha uma bactéria lá, a Galate, que era violenta, e deu uma septicemia na criança e ela acabou morrendo por causa disso. Que é infecção generalizada. Infecção, né? Generalizada. Porque então, ela comeu. Não se recomenda crua. E se for fritar e cozinhar e assar, não vai ter muita função. Não vai sobrar muita coisa. Não serve para nada. Gente, nós encontramos fotos na internet de placenta na churrasqueira, enfim, na panela, né? É legal, assim, contar para o público. Eu também não sabia, foi uma novidade para mim, a gente quis trazer o assunto, que é algo que está realmente na mídia, então, se você for buscar por grupos, e eu até gostaria que alguém que, enfim, acredita, pudesse dar um depoimento. Eu não sei nem se o hospital permite levar, talvez tenha sido parto doméstico, né? Parto em casa. Ah, sim, que normalmente... Eu nem sei se o hospital permite levar, porque na hora eles retiram já... Agora, doutor, o artesanato, a diretora lembrou bem, a gente colocou no VT, fazer um quadro e tal, isso aí, não, aí é de cada um, é guardar como lembrança. É a mesma coisa que desenhar na barriga que faz agora, desenha o nenê, põe ultrassom, põe o chapéuzinho no
bonezinho no neném. Isso são coisas lúdicas. Para fazer uma brincadeira com a fertilidade, digamos assim, né? Mas não, não tem... Mas ingerir agora. É outra história. Perguntaram o que é feito com a placenta, então, que muitas vezes é descartada. Mas há a possibilidade da coleta do cordão umbilical. Ah, sim. Aí é outra história. O cordão umbilical e o sangue fetal é muito rico em células-tronco. Uhum. Células-tronco são aquelas que podem se transformar em outras. A do sangue do cordão só se transforma em sangue do cordão. Tá. Mas o cordão, o tecido do cordão, tem outras células que podem se transformar em outros tecidos. Olha só. Aí hoje se guarda o sangue do cordão ou o cordão mesmo, que é mais interessante. Congelado. Ou até o dente de leite da criança, que é melhor ainda. Que é melhor ainda. É melhor, é o mais completo de célula-tronco, é o dente de leite da criança. Tem que tirar, pôr num vidrinho com soro fisiológico e mandar congelar. Mandar congelar nos lugares especializados. Tá aí. Agora, minha diretora também fez uma pergunta interessante. Tanto no parto cesárea, quanto num parto normal, se eu não me engano, ela teve um parto normal, até foi humanizado na banheira e tal. Muda alguma coisa da placenta? Não. Mesma coisa. Tem que tirar do mesmo jeito. O problema é quando ela não sai. Tem uma placenta que chama creta, que ela é grudada. Tem a placenta, por exemplo, quando é gravidez na barriga, ectópica, ela é grudada nos intestinos. E ela não pode ficar. É um tecido muito rico. Para pegar uma infecção é muito fácil. Então, ela não pode ficar pedaço nenhum da placenta. Então, tanto na cesárea como no parto normal, normalmente ela já sai inteira. Se sair pedaços, é um problema que você, às vezes, precisa até limpar a cavidade, ou na cesárea ou no parto, né, fazer uma limpeza interna para retirar os restos da placenta. E a gente pode guardar essa placenta por um tempo? Olha, horas, na geladeira, coisa e tal? Isso eu não sei como é o processamento em casa. Nós vimos ali comendo crua mesmo, né? Não sei se dá para guardar. Que coisa, se estraga, alguém podia mandar, né? Alguém que já tenha feito, mandar um depois, se estraga. É difícil, né? É difícil, é uma discussão difícil. Agora, em casos de trombose placentária? Esse é outro problema. Esses são os problemas obstétricos. Obstétricos, não tem nada a ver com coagulação. Às vezes, por exemplo, o filho, a mãe é O negativa e o filho é O positivo. E o sangue pode se encontrar e ter uma reação. Normalmente se faz a vacina depois do primeiro parto, né? Mas às vezes pode ter esse encontro e ter um coágulo. Tá. E esse coágulo forma um trombo e esse trombo pode atrapalhar na função da placenta, na irrigação da placenta. E aí vai ter um problema. Durante a gestação. E a placenta baixa muda alguma coisa? A placenta baixa é assim, o útero é assim, o colo é aqui, a abertura do colo é aqui. Normalmente a placenta fica aqui nas paredes. Se ela ficar aqui embaixo, ela fica aqui no meio. Então, quando o colo vai abrindo, ela começa a sangrar, que é a placenta prévia. Ela fica na frente do neném, inclusive, para ele sair é complicado. Ah. Então, tem que tomar uma série de cuidados. Às vezes, tem que fechar o colo, fazer uma cerclagem, colocar um copinho, que chama-se pessário, que você costura. Às vezes, você tem que obrigatoriamente tem que fazer cesárea, porque o neném não tem como passar. Tá, ou até um parto... antecipar um pouco esse parto para não ter perigo. Depende desse colo. De como... Aí é uma avaliação do obstetra na evolução da gravidez. Pois é, fato é, gente, que assim, acho que vale também, vou dizer isso, eu não me sinto menos mãe, ou que eu fiz menos algo, porque eu não comi a placenta. Então eu acho que as pessoas, eu acho que a nossa pauta também serve, né, doutor, como não tem estudos comprovados e tal. Se informar, conversar com o médico, né, fazer pesquisas, mas o bom senso também tem que prevalecer muitas vezes. É um costume, um comportamento, volta e meia, já não é de hoje, né, nos anos 90 tinha essa moda também, é um comportamento. Agora, cientificamente, não tem comprovação de que isso melhora alguma coisa. Alguma coisa. E cuidado para não ter contaminação. Não ter infecção. Então, claro, você tem que saber antes se o hospital permite que isso seja feito. Exato. Tá aí, acho que cumprimos nosso papel. Quem não estava sabendo tanto desse assunto agora, já tem um pouco mais, inclusive que já tem em cápsula nos Estados Unidos. Que loucura. Exato. Só que não é a placenta da pessoa, porque se aquilo foi fabricado, é de X. Eles devem pegar de várias pessoas de várias e fazer placentas. Uma produção. É uma loucura. Vou passar o contato, Dr. Lícia Salgueiro, ginecologista especialista em reprodução humana, mais uma vez junto com a gente. Tem o site, que é o Fertilis, é isso, né? Fertilis.com.br, que é da clínica Fertilis, é o site da clínica.com.br, para quem quiser saber mais, entrar em contato com ele. Fato é que, então, cientificamente não tem nada comprovado. Agora, se você que está assistindo a gente já comeu, não quis mandar o seu depoimento, mas deu tudo certo, então também vamos respeitar, que a gente respeita 100%, exato, né? Exato. Muito obrigada, doutor. Obrigada a você. Adoro quando você vem. Até a próxima, viu, Márcia?